bonitinha. Onde você vai passear com a sua bicicleta nova? Eu não vou passear. É pra ganhar tempo e pra ver se eu consigo vender mais rápido as minhas bijuterias. Ah. Bom, então você embrulha pra mim esses dois, tá bom? Tá bom. Aqui o dinheiro. Só vou pegar o troco. Não, não. Olha, fica com o troco, aproveita e passeia com a sua bicicleta. Porque não é só trabalhar não, tá bom? Tchau. Tchau. Entra, entra, freguesia. Xuxa dinheiro na bacia. Quando eu tinha 12 anos de idade, minha mãe adquiriu uma loja. E nessa loja que ela adquiriu de roupas, veio uma caixa de carretéis de linha. Tudo quanto é tipo de negócio, eu fazia. Eu cortava cabelo, vendia móveis usados. Excursão era quase todo mês. Eu enchia um ônibus, 46 lugares. E alugava, assim, as casas em Santos. Só que nós tínhamos até que chegar muito de madrugada, que os ônibus eram proibidos. E ela sempre junto ajudando. Aí eu mesmo fazia comida para as 46 pessoas, ganhava um dinheiro bom, fazia qualquer rolo. E elas nunca frequentaram uma piscina, as amigas diziam, Carla, Patrícia, vamos para a piscina. Não, eu não tenho, pai, eu tenho que ajudar minha mãe. Naquela época, eu vendia bijuterias no período da tarde na casa das pessoas. Eu demorava demais para me deslocar de um cliente para o outro a pé. E eu fiquei pensando, se eu tivesse uma bicicleta, eu atenderia muito mais gente, venderia muito mais e faturaria muito mais. E vendia, vendia, vendia tudo. Eu consegui vender todos os meus carretéis de linha e realizar o meu primeiro sonho de ter a minha própria bicicleta, a minha própria Caloi Ceci. E com isso, eu passei a vender muito mais bijuterias e tripliquei o meu faturamento. Mês que vem eu trago mais novidades pra vocês, tá? Ó, semana que vem eu tenho dois aniversários pra ir. Se você tiver umas peças assim pra criança, seria bom, né, pra dar de presente. Tá bem. Eu vejo que eu consigo arrumar pra senhora, tá? Tá bom, meu amor. Tchau. Tchau. Ele tinha 9 anos. Eu e o pai dele, a gente é bem diferente um do outro, sabe? Então a gente brigava muito, aquelas coisas. Chegou um momento que eu falei, chega. Foi uma fase muito difícil, muito, muito sofrida, né? Eu fui pai e mãe durante 7 anos. Ele foi um menino obediente, muito esforçado, que entendeu a situação. Filhos, a partir de hoje, nós vamos ficar juntos, o que der e vier. E a partir de hoje também nós vamos ter que nos organizar para cuidar aqui dessa casa. Televisão só 1 hora por dia. Kleber, você faz a faxina. Seu irmão vai ter que aprender a cozinhar para nós. Começa hoje. Bora? O normal da época era as crianças ficarem com a mãe. E nós mudamos um pouco essa linha e ficou 3 homens ali e acabou encaixando bem aí a nossa vida. Nós vivemos assim aproximadamente 4 anos. Foi assim, eu não queria mais o casamento, mas eu tinha os meus filhos. E eles acabaram ficando com o pai, Dani. Eles não entenderam, sabe? Principalmente o Kleber, ele ficou meio assim, magoado comigo. Um tempo pra
para as coisas se encaixarem. Ele foi crescendo, ele foi entendendo. Né? Hoje a gente se dá super bem, sabe? Mas foi difícil. Outra coisa que eu me lembro foi quando um dia a Carla chegou da escola e pediu para minha mãe ir numa excursão. E ela disse, minha filha, eu não tenho o dinheiro. E aí eu falei para minha mãe a seguinte coisa, se eu conseguir o dinheiro, eu posso ir? Ela falou, se você tiver o dinheiro, você pode ir. Mas a minha mãe não esperava que ela ia subir num caminhão de turma e ia colher algodão. Aí, moço. E aí, Carla? Tá cansada? Não. Vamos? Vamos ver. Eu acordava praticamente de madrugada, colocava a roupa apropriada, me preparava para isso e subia no caminhão e ia junto com os outros colhedores de algodão para a roça. Meu pai tinha uma oficina, ele tinha uma oficina de um auto elétrico. Hoje em dia a gente fala que era uma oficina boca de porco. Mas eu gostava tanto daquele ambiente, eu arrumava as ferramentas, ele tirava o motor de arranque, alternador. Filho. Tô vendo o entusiasmo. Você tem que trabalhar aqui com a gente, mas o lugar é pequeno. Seu irmão mais velho já tá trabalhando aqui. Acho que você vai ter que arrumar emprego em outro lugar. Mas isso é um fato ou uma negociação? Não. Não tem negociação. E para mim aquilo foi muito pesado, porque foi talvez foi a minha primeira demissão. Por outro lado, aquilo ali foi também a abertura de uma nova oportunidade, porque eu fui atrás de emprego. Assim que eu terminei a oitava série, eu precisava tomar uma decisão. E o único curso profissionalizante que tinha na minha cidade na época era o magistério para ser professora. A Carla fazia magistério de manhã e processamentos de dados, um curso de processamentos de dados à noite. Quando eu cheguei no terceiro ano do colegial, um primo meu, que também é dentista como eu, me convidou para prestar o vestibular de odontologia em Alfenas, Minas Gerais, na Unifenas. E ela relutou um pouquinho, mas falei, não, vamos, você vai adorar odontologia, você vai gostar, você vai se encontrar. E além disso aí, lá, Alfenas é uma cidade, não é só estudos, você vai ter, tem muita festa. E foi aí que ela embalou, vamos para Alfenas. Sempre falando para elas. Vocês, eu separei do seu pai. Você imagina se eu tivesse que trabalhar assim, mensal, olha, um salário todo. Que vida que vocês iam ter? Vocês têm que estudar. Carla, você tem que estudar para não depender de homem. Ela abria a loja de domingo a domingo, porque a preocupação que ela tinha era dar uma formação para os filhos.
foi e prestou, com a cara e a coragem. E não é que ela entrou? Começamos a estudar juntos, a mesma turma, a mesma sala de aula. Era difícil conciliar tudo, viu? As festas, os compromissos, né? Mas sempre foi maravilhoso. Meu pai tinha um amigo que tinha um negócio grande que fabricava mesas de bilhares e meu pai falou, vai lá e fala com o seu Antônio e vê se tem uma vaga lá de trabalho para você. O que, que é? Opa, eu sou filho do seu Noca. Vou te trazer meu currículo. Entra aí. Pode entrar. Pode sentar aí. Licença. Filho do Noca? É. Bom, esse aqui é meu currículo. Não tem muita coisa, mas... Esse é seu currículo. Filho do Noca, gente boa. Vou arrumar um serviço pra você. E aí? Me diz aí, como é que tá seu pai? Tá bem. É? É. Aí só vou pra mim, ó. Pega aquele saquinho que eu tava mexendo ali, ó. Claro. É esse aqui? É esse aí. Atrás aí pra mim. Licença. Meu primeiro emprego foi auxiliar de almoxarifado. As mesas de bilhar, ela possui ali debaixo daquele pano verde um tampo. E aquele tampo, muitas vezes, ele é de pedra, uma pedra de ardósia. E aquilo era muito ruim de se pegar, não tinha equipamento, guincho, essas coisas. E você só conseguia pegar se fossem duas pessoas, cada um numa ponta. Pô, você vai aprender muito, viu? É. Você é forte, mas tem que segurar o tranco aqui, senão não dá, né? Só que aí veio um grande desafio, né? Como me manter numa cidade a 300 quilômetros da minha casa, sem poder contar com o dinheiro da minha família. E aí eu fiz para minha mãe uma proposta, que foi que ela me desse as roupas da loja, eu levaria as roupas para a faculdade, venderia as roupas, daria o dinheiro do custo para ela e com o lucro eu me manteria na cidade. E também os custos de todo o material de odontologia, que não é barato, e da faculdade. Olá! Olá! Tudo bom, Carla? Tudo bem? Tudo bem! Você trouxe a sainha vermelha, aquela da Fivela? Trouxe, trouxe outras novidades pra você ver também. Jura? Eu quero ver, mas vem cá, você tá com muita pressa? Você já almoçou? Não, não sei. Não almoçou? Então tá ótimo. Então você vai almoçar aqui comigo. Eu tô acabando de fazer uma comidinha. Nossa, e a gente vê com calma. Que maravilha! Tá bem? Perfeito! Você vai adorar a receitinha Licença, da minha avó. Licença, viu? E a Carla já tinha esse lado dela, empresarial ali. Ela pegava, ela não tinha vergonha, ela vendia roupa para ajudar nos estudos. Ela, o que tinha, ela queria fazer para poder ajudar a sua mãe.
Eu conquistei uma carteira de clientes tão grande, que eu não só conseguia pagar todas as minhas contas, como também conseguia mandar dinheiro pra minha casa todos os meses. Olha, como eu já vi que você gosta de camisa, eu trouxe essa camisetinha aqui pra você. Olha que linda essa bolinha. É linda? Olha essas cores, que linda essa mistura. Ai, eu amei essa! Essa daqui tá super na moda, viu? Aí se você quiser botar uma malinha por cima, que também é bonita, tá super na moda, tem essa daqui, ó. Tá super na moda, todo mundo tá usando, viu? Olha só, vai ficar muito bom. Assim, ó, se colocar assim, olha que lindo que fica. Esse te acendeu. Essa calça aqui tem até medo de vender, porque ela é muito bonita. Ai, essa eu gostei. Essa é bonita. Mas quanto que é? Não, essa daí, preço a gente negocia depois. O importante é você ficar bem, você ficar feliz, você gostar. Experimenta que você vê, vai ficar linda. Ia pros bairros, vendia, à noite chegava, ia pras casas das República, vendia pra mulherada. Vendia quase tudo, porque era preço bom, tinha muita mercadoria, escolher, elas comprava. Sempre com o dinheirinho na mão, né? Obrigada. Tá muito boa essa comida, viu? É, né? Muito boa. Pra terminar aqui, eu vou, tá? Experimenta essa xadrez, vai ficar linda, maravilhosa. Nossa, que maravilhosa. Você vai levar essa e essa, né? Que linda. Obrigada. Obrigada, viu? Sucesso pra você. Ah, muito obrigada. Se puder divulgar aí com suas amigas, viu? Agora deixar, vou falar pra todas as minhas amigas. E com isso, ela venceu e conseguiu acabar o curso de odontologia. Ela serve de uma inspiração, né? Ela diz assim, que uma pessoa ela pode ser pequena, mas se ela sonhar, ela vai alcançar aquilo que ela quer. Nós nos conhecemos no primeiro ano, né, de faculdade, Alfenas. A gente se dava muito bem, nós dividimos a mesma república, dividimos quarto. O espírito de empreendedorismo dela era a marca número um, porque o ritmo de aulas era um período integral, clínica a tarde toda. Chegávamos cansadas e nós íamos descansar, né? E ela não, ela voltava para casa, nunca voltava antes da meia-noite. É, dona Helena, eu posso falar com a senhora? Com licença. Bom, eu tava pensando, e eu não quero mais trabalhar aqui. Olha, eu já aprendi tudo que eu tinha pra aprender aqui. Quero tentar coisas novas. Já deu o que tinha que dar, né? Eu ia mesmo chamar você pra conversar. Você gostaria de trabalhar como vendedor da nossa loja? Poxa, era tudo que eu queria. Muito obrigado, Dorene. Muito obrigado. Não, peraí, senta aí. Tem uma primeira tarefa pra você. Mas já? Ligar pra todos esses clientes pra pagar a gente. Tá bom. É, meu primeiro trabalho como vendedor foi, primeiro, aprender a cobrar esses clientes inadimplentes e depois convertê-los a comprar mais produtos da empresa. Cobrei todo mundo, então a lista de inadimplência ficou zerada para a empresa, então foi um primeiro sucesso que eu tive ali. E esses clientes acabaram comprando de mim de forma recorrente, né? De 15 em 15 dias. Depois do sucesso dessa minha passagem como vendedor, completei 18 anos, me alistei, como todo jovem brasileiro. Eu fui no primeiro exame, não fui dispensado, fui no segundo, e eu acabei chegando no final do processo e peguei o exército. Me apresentando pela primeira vez no exército, percebi toda a dinâmica que tinha. Era totalmente diferente do que eu tinha vivido até então. Todos seguindo o mesmo processo. Cortar o cabelo, receber as primeiras fardas, participar dos primeiros treinamentos de educação física. O senhor tá cansado, soldado? Não, senhor. Mas se deu tão bem,
que no primeiro ano ele passou a ser capo. No segundo ano, sargento. Aí chegou a ser segurança, batedor. Ele gostava da farda, ele gostava. Se ele hoje não fosse o que ele é hoje, ele poderia ser já um coronel. Meus parabéns, Cabo Kleber. O seu desempenho nos treinamentos tem sido surpreendente. Meus parabéns, Sargento Kleber. Seu desempenho no nosso batalhão tem sido excepcional. Descansa! A faculdade que eu estudei me ensinou muitas coisas. A fazer uma odontologia séria, usando material de primeira linha, atender o cliente com muito respeito, independente se ele tivesse dinheiro ou não. Nós íamos nas comunidades carentes, muitas vezes nos sítios e nas fazendas, atender as pessoas que não podiam pagar. Esse programa, ele durava em torno de 3 meses ao ano. Mas aquilo me fazia tão bem que eu voltava realizada deste trabalho. E eu pedi, né, para a coordenadora, para que eu pudesse continuar indo, mesmo que não valesse mais nota, mesmo que eu não fosse ganhar nada como aluna com isso. Só que eu sempre acreditei que na vida a gente colhe aquilo que a gente planta. Quando eu formei com muito mais experiência do que muitos colegas, pois eu havia operado milhares de pessoas de graça. O senhor está muito bem, viu? Nossa, sua cicatrização está muito boa, parabéns. Olha, semana que vem eu quero que o senhor volte, mas vai ser outra doutora que vai atender o senhor, tá? Obrigado, doutor. Não pode falar esses dias, viu, seu Francisco? Repouso, repouso. Sabe o que que é? Que eu tô de mudança pra São Paulo. Menina da roça aqui vai tentar a vida na cidade grande, né? Tomara que dê certo, né? Seu Francisco, nós terminamos aqui, tá? Agora eu vou atender sua mulher. Cadê? Dona Maria, chega aí. Vambora, vamos ver. Como é que a senhora tá? Tudo bem? A Carla sempre se mostrou muito atenciosa. Era uma menina participativa, né, na sala de aula. E, principalmente, eu tenho muita lembrança dela no laboratório. Sempre com a mochila nas costas, já ia tirando o material de trabalho, que muito no laboratório, e junto com o material de trabalho, as coisinhas para vender. Carla, quando entrou na faculdade, mostrou-se desde o início uma pessoa muito tranquila, pessoa fácil de conviver com ela e muito audaciosa e perspicaz ao mesmo tempo. É muito gratificante, eu fico muito emocionado quando eu lembro da passagem da Carla e hoje como ela está. Eu tive a oportunidade de servir num pelotão chamado PIC, Pelotão de Investigações Criminais. Uma das missões é realizar a escolta de autoridades. Permissão, senhor. Permissão concedida. Descansar. Sargento, hoje o senhor vai realizar uma missão muito importante para o Exército Brasileiro. O senhor vai escoltar o presidente. Sim, senhor. Dispensado. Sempre muito curioso, eu enxergava o planejamento de uma ação como aquela, a complexidade da ação, a quantidade de carros, né, as posições corretas de cada segurança, o papel de cada um, onde olhar. Nossa, é movimentado aqui, meu moço. Essa cidade é sempre assim. Costumo, mas hoje você tá com sorte, porque parece que o presidente tá na área aqui. E essa aqui, ó, é a rua do governador. Aí a Carla foi para São Paulo. Escolheu a Grande São Paulo para começar a vida.
Pra gente foi um susto. O que mais confortou a gente foi que a família do irmão da minha mãe, meu tio, né, acolheu ela em São Paulo. A Carla, logo que ela chegou, ela já começou a procurar um trabalho, né? E aí ela foi trabalhar lá na Vila Cisper, assessorando um dentista. Mas eu não fiquei neste emprego, porque ele não condizia com os meus valores como dentista. O que eu sonhava era fazer uma odontologia de primeiro mundo para as pessoas, usando material de primeira linha, dando um atendimento humanizado, independente se elas tivessem dinheiro ou não para pagar. Então, eu pedi as contas e voltei a procurar nos jornais uma outra oportunidade, um novo emprego. Logo, logo, eu arrumei meu segundo emprego. E eu fui trabalhar numa clínica onde trabalhavam vários colegas juntos. E qual era a forma de pagamento? Nós ganhávamos por dia. Então, independente se você atendesse um paciente, 5 ou 10, no final do dia todo mundo ganhava a mesma coisa. Só que esse emprego, ele começou a me incomodar muito, porque eu via colegas enrolando o dia todo. E eu via chegarem pacientes na recepção com dor, e os colegas se recusarem a encaixar e atender essas pessoas. Por isso, eu pedi as contas. Eu fiquei de novo desempregada e voltei para os jornais procurando uma nova oportunidade. E encontrei, num bairro na periferia de São Paulo, um consultório onde os donos não eram dentistas. Eram de um protético e de um advogado. E por eles não serem dentistas, eles deixaram eu fazer a odontologia que eu havia sonhado. E aí eu comecei a aplicar os 4 pilares que eu acredito, que é o pilar do acesso, do conforto, da conveniência e da qualidade. Depois de um tempo trabalhando neste consultório, eu construí uma carteira de clientes tão grande, que eu tinha fila de espera de pacientes para passar comigo de até um ano. Sim, sim, eu sei, mas para esse ano eu não consigo mais. Eu sei. A gente tá em agosto ainda, mas a agenda tá praticamente lotada. O senhor deseja marcar pro ano que vem? Só um minutinho. Quem é? Seu Augusto, marido da dona Madalena. Ai, meu Deus. Pronto. Olha, eu consegui um encaixe pro senhor. Eu achava que trabalhava muito. Mas normalmente ela fazia as cirurgias de sexta-feira à noite. Eu saía 9, 9:30 da clínica. E ela ainda tinha mais 2, 3 cirurgias para fazer. Várias vezes ela era muito firme com secretária, recepcionista, mas o quê? Sempre pensando no paciente. O que foi? Quero sair do exército. Não faz sentido, pai. Vai levar muito tempo para eu começar a fazer alguma coisa interessante. Mas é pro teu futuro. Mas e uma faculdade? Sem sair do exército? Alguma coisa que complemente o seu serviço lá? Aí eu comecei a fazer análise de sistemas. Era um curso noturno, onde eu tentava encaixar meu expediente, minhas missões. Só clicar aqui.
E é isso, capitão. Agora é só colocar o horário de saída de todos os equipamentos e não vai mais precisar alguém ficar tomando conta disso, porque o programa calcula sozinho o tempo. Ah, entendi. Ah. Muito bom, sargento. Tá dispensado. Ela tinha que ter uma cadeira, né, de dentista. E aí veio, cadê o dinheiro? A minha avó chegou na filha e falou pra ela: você vai ter que me ajudar, vamos resolver. Eu dou uma parte e você vê o que a gente faz com a outra. Foi aí que a minha tia fez um financiamento da primeira cadeira de dentista da Carla. Então ela propôs: olha, eu tenho um equipamento novo que a minha avó me deu, você é meu sócio, pretendo crescer, vamos investir. Eu não tinha essa projeção e acabei então negociando com ela a venda da minha parte. Volto depois de alguns anos fazer uma visita aos colegas da região e vou até o consultório da doutora Carla, que era em cima da padaria, e vejo um monumento que havia acontecido ali, o crescimento dela muito rápido. Eu estava passando numa rua, de repente, cruza um carro na minha frente e quase que esse carro bate no meu. Nem parou! Escuta aqui, seu! Ô, meninas, vocês estão com pressa, hein? Desculpa, moça, a gente estava conversando aqui, muito assunto para pôr em dia, foi mal. Ah, vocês querem conversar? Então senta pra tomar um sorvete. Nossa, mas tá ruim pra você, hein, moço? Estresse! Ah. Posso saber pra onde vocês estavam indo? Pra festa de aniversário da prima dela. A gente não conhece ele, tá doido? Qual é o problema? Um cara gato desse? Não. Tá maluca? E... eu posso ir junto? Não. Pode. E ele resolveu pedir o telefone. E a minha amiga não forneceu pra ele o telefone do meu consultório. Eu estava no consultório trabalhando no outro dia, e a minha secretária me disse a seguinte coisa: doutora, tem um rapaz no telefone chamado Kleber, ele quer falar com a senhora. E eu respondi para minha secretária: olha, diz para ele que a minha amiga não veio pro consultório comigo, né, e que para ele ligar no telefone dela. Eu falei: não, eu quero falar com a Carla mesmo. Nós fomos para o nosso primeiro encontro no sábado à noite. Opa. Opa, boa noite. Eu vim buscar a Carla. A Carla Sarnia, dentista. Claro. Qual é seu nome? É Kleber. Eu fiz um acordo com a minha amiga que eu não desceria do apartamento e que ela deveria mandar ele subir. E eu fiquei no quarto prontinha, esperando. Puxa vida, eu não queria subir naquela hora, né? Não tava afim. Era o primeiro encontro, eu não queria conhecer sogra, sogro. Eu não sabia que cenário que eu ia encontrar. Dona Carla. Seu Kleber aqui embaixo. O pai disse que pode subir. Ah, não, eu vou esperar aqui embaixo mesmo, sem problema. Ele disse que vai ficar esperando aqui embaixo, uma cara. É, doutor. Vai ter jeito, não. Falei com ela, você vai ter que subir mesmo. Vai lá, conhecer o pai da noiva, vai lá. Isso aí com a menina ainda, poxa. Já conheceu os pais? Sobe aí, rapaz. Vai ser tranquilo, vai lá. Oi, tudo bom? Tudo bem. Pode entrar. Dá licença. Sim, toda. Você quer sentar no sofá? Fica à vontade, senta. Ah, obrigado. Um pouquinho aí. Obrigado. Você quer uma água? Não, eu tô bem, não precisa. A Carla. A Carla tá se arrumando, eu vou lá chamar ela. Ah, sim. Tá. Ele é um gato.
brincando comigo. Deixa eu ir no seu lugar, por favor. Você tá me zoando? É muita areia pro seu caminhãozinho, você não vai dar conta, eu tô falando. Ah, eu dou conta sim. Não. Pode deixar que eu dou conta. Com licença. Tá bom. Olha aqui. Eu tô bonita, como é que eu tô? Você tá linda. Você é linda. Vai, vai lá, vai pode lá. Pode deixar lá, que eu te conto os detalhes, tá? Beijo. Depois deste encontro, nós começamos a namorar. E o namoro foi ficando muito intenso. E ele foi ficando cada vez mais no meu apartamento. Um dia, dois dias, aí de repente eu vi que ela preparou um pedacinho do armário pra mim ali. Então ficou uma camiseta. Nossa, tô com uma fome, você não tá, não? Mas eu vou fazer alguma coisa pra gente comer melhor, né? Não, só mais um pouquinho. A gente ficou meio assim, nossa, mas nem casou, já vai morar com o Kleber? A minha avó sempre foi uma mulher muito sábia. E ela dizia a seguinte coisa pra mim. Você precisa, antes de casar, morar um tempo junto. Como eu trabalhava até muito tarde, até 10, 11 horas da noite, a minha avó tinha uma visão, né, que não seria qualquer homem que aceitaria isso. O Kleber? Você pensa em se casar? Claro, Carla. Os meus tios, o meu pai, todo mundo da família casou assim, perto dos 40, sabe? Ah. Dos 40 anos? Mas faltam uns 18 anos pra você fazer 40 anos, né? É. Então não é comigo que você vai casar, não. E, ué, mas isso seria um pedido de casamento? Aí a Carla ligou um dia pra gente que tinha ficado noiva do Kleber e eles já tinham marcado a data de casamento e que a festa seria em Pitangueiras. Namoramos, noivamos e casamos em 11 meses. E resolvemos fazer uma festa na minha cidade. E demos a liberdade para que nossos pais pudessem convidar todo mundo que eles quisessem, além dos nossos amigos. Eu achei que eu iria ter bem menos convidados. A cidade foi enchendo de gente. Eu casei com honras militares, eu casei fardado. Isso parou a cidade e virou um grande evento. Carla do céu, tem mais de 3 mil pessoas na frente da igreja. 3 mil? Carla, eu preciso que você foque, senão a gente vai atrasar. A gente convidou um monte de gente, mas 3 mil pessoas? Parece que é seu vestido, as pessoas querem ver o vestido que a Sandy usou na revista. Carlinha, meu amor, a gente precisa focar aqui, senão eu não termino hoje. Como que viu o teu homem também que mandou chamar a guarda de honra do exército? Ah! Ai, acontecimento. Sim? Foi muito, muito emocionante a festa, com militares. Foi, assim, um grande dia para nossa família. Iniciamos a nossa vida de casados e com muita intensidade de trabalho. A Carla tinha a rotina dela no consultório, eu tinha aqui no quartel. Quando dava tempo, eu ia para o consultório ajudar a Carla nas questões administrativas. Apesar dessa intensidade imensa de trabalho, aos finais de semana, o Kleber ia comigo para o consultório olhar as questões financeiras e administrativas do negócio. Quando eu cheguei no consultório, não precisava de muita coisa para perceber a quantidade de coisas erradas que poderiam ser melhoradas, serem otimizadas. Cara, dá uma olhada nisso aqui.
Você tá perdendo esse valor aqui por mês. É muito dinheiro. Você precisa rever a maneira de administrar a sua empresa. Isso aqui? É mais que você ganha no exército? Pois é. Não tá fazendo sentido. Isso aqui tá errado. Não, tá certo. Eu fiz as contas. O valor é esse. E se você trabalhasse comigo? Na parte administrativa? Também, mas... você podia fazer odontologia. Você já faz odontologia, se especializa em ortodontia, porque eu sou bucomaxilofacial, eu vou fazer as cirurgias e vou encaminhar os pacientes para você colocar o aparelho. Eu falei, nossa, meu plano de vida pronto em menos de 30 segundos. Isso é a Carla. Como o negócio estava indo de vento em polpa, nós tomamos coragem, fomos ao banco, pegamos um dinheiro emprestado para construir a primeira sede da Sorridentes. Só que, para economizar na construção dessa nova sede, nós íamos à noite, nos finais de semana, no material de construção, carregar o material para não ter que pagar o frete. Doutora, consegui colocar 6 consultórios no projeto, eu só tô precisando da sua aprovação. Aqui, ó. Eu pedi 10, Arnaldo. Mas aqui não dá 8 se a gente apertar um pouco? 10 e não pode ficar apertado. Tá, 10 e não pode ficar apertado. E aí, amor? Terminei de descarregar tudo já. Conseguiu? Espaço. Deu tudo certo. Que bom. 10. Espaço. Então a Carla, com esse jeito, ela fez com que o arquiteto, numa terceira vez, apresentasse os 10 consultórios. A gente conseguiu terminar o modelo, né? Assim, a nossa primeira clínica, do jeito exato que ela sonhava. Você sempre consegue o que você quer. É, realmente. Só não consigo emagrecer. Tá muito estranho isso. Ela chegou para mim e falou, Kleber, eu fiz um exame de gravidez, tá aqui o protocolo. Então, no momento que eu consegui, né, tirar o papel do fax e entender o resultado do exame e ter a certeza que ela estava grávida, até então eu não me lembrava de ter tido uma sensação como aquela. Peguei o telefone e liguei para Carla para compartilhar uma das notícias mais importantes que eu tive na minha vida, que é o primeiro filho. Carla, você está grávida. Você vai ser mãe. Ela tinha uma agenda muito cheia, ela tinha uma atividade grande, administrativa e atendendo também os pacientes. E ela dava palestra também. A barriga começou a crescer, crescer, crescer. Isso não foi nenhum impeditivo para ela como profissional. O Kleber fazendo odontologia, um filho para chegar. Nós não tínhamos mais a renda do exército, a gente precisava trabalhar mais ainda. Um dia antes do João Pedro nascer, do mais velho, minha tia extraiu o dente com ela, extraiu o terceiro molar. E no outro dia que eu falei, o neném da doutora Carla nasceu. Ela, como assim? Ontem ela extraiu meu dente. Carla! Kleber, você não esquece de pagar a Carmen amanhã, viu? A outra coisa, você liga pro Valdir pra ele ver aquela cadeira lá que tá com defeito, como conhece? Bora, Carla! Eu quero conhecer o nosso filho. Ai, ai.
Vamos lá, né? Com calma, mamãe. Chegou a hora, né, papai? Após 10 dias do nascimento do meu filho, eu voltei a trabalhar como dentista e a levar o meu filho para o consultório comigo. Ai, ai. Dizem que amamentar emagrece. Cadê? Consigo emagrecer de jeito nenhum. Será? E eu resolvi ir ao médico. E quando eu fui ao médico e comentei com ele, eu tive a grata surpresa de saber que eu já estava grávida do segundo filho. Segundo filho veio e com isso a gente precisava ganhar mais e também morar num lugar maior, pois nosso apartamento estava muito pequeno. E aí nós pegamos firme, trabalhamos mais, ganhamos mais, compramos um apartamento maior e não prosperamos só na vida pessoal, nós prosperamos também na vida profissional, pois nós passamos a abrir uma clínica por mês até chegar a 23 unidades próprias. Logo em seguida, nós recebemos a visita de um investidor que tinha o interesse em montar as clínicas 100% e ter o direito de usar a marca. Foi aí que nós nos deparamos pela primeira vez com o sistema de franquias. Me inscrevi em praticamente todos os cursos de franquia da época, me aprofundei, fui me especializando nisso, fui nos eventos. Amor, já coloquei os meninos para dormir. Você não quer dormir também, não? Carla, eu tô estudando sobre franquia. Eu quero saber tudo sobre isso. Dá uma olhada nesses números aqui, ó. Olha. Nossa senhora. Isso é muita coisa, hein? Olha isso. Você que tem isso tudo? Então, todas as nossas clínicas são assim, tudo da melhor qualidade, entendeu? Não, realmente, a clínica... Eu que fico me perguntando sobre fazer um investimento tão alto desses aqui na periferia. Por quê? Você acha que pobre não tem direito de ser bem atendido? Não, gente, não é isso. É que, como você disse, tudo é de muita qualidade, então o investimento acaba sendo alto, né? É, mas olha, vou te garantir, viu? Nossas agendas estão sempre lotadas. Ô, dona Maria, tudo bem com a senhora? Que bom revê-la, viu? Como é que foi o atendimento? Tudo certinho? Maravilhoso. Perfeito. Bom, eu entro em contato com vocês. Adorei a proposta e nos falaremos em breve. Te aguardamos.
Até mais. Tchau, muito obrigada. Tchau, gente. Obrigado. Que sempre me motivou a trabalhar também com a Carla, que ela sempre envolvia. Além de ela estar envolvida no sonho dela, o seu sonho fazia parte do dela. Então, era uma simbiose muito boa, porque eu queria trabalhar, queria crescer, ela também. Daí eu virei um franqueado da unidade de Itaquera. As coisas foram progredindo. Depois eu comprei com ela mais uma unidade, a unidade de Lajeado. Eu resolvi montar um consultório. E aí eu tinha uma amiga que já trabalhava para a doutora Carla. E falou, Tati, antes de você pensar em montar um consultório, vai conhecer essa doutora da clínica onde eu trabalho. Você vai gostar muito dela e vai conhecer o modelo dela. Fechamos negócio com ela sentados numa lata de óleo de soja, porque a Cisper ainda não existia, né? Então era uma cozinha com algumas cadeiras improvisadas. E aí começou a nossa história com a Sorridentes. Você sabe o que é uma pessoa autêntica? Essa é a Carla, é a doutora Carla. Ela é autêntica, por onde ela passa, ela deixa sua marca, o seu legado. É uma pessoa que traz as pessoas junto com ela. Ela tá sempre animada, ela tá sempre procurando o que fazer, como incrementar, como melhorar. E do outro lado, a gente tem o Kleber, um cara mais tranquilo, um cara que pensa muito antes de fazer qualquer coisa, um cara que está sempre disposto a aprender. Nós tivemos a oportunidade de participar do nosso primeiro congresso de odontologia. Lá, nós apresentamos o nosso modelo de negócio. Hoje é dia de comemorar! Ai, que chique! Eu quero champanhe! Meu Deus! Vamos comemorar essa nova fase das nossas vidas. Nossa, mas a gente tá muito chique, viu? Tá? Hein? Olha só. E vocês dois vão comemorar não deixando nenhum legume nesse prato, hein? Já quero ver. Isso mesmo, viu? Vai, vamos lá. João, Davi... Vem aqui, meu amor. Vamos brindar. Um brinde ao congresso. Aquela sua frase foi um sucesso, cara. Você arrasou. Em um mês, nós vendemos 58 franquias. É, doutor. Você sempre consegue o que quer, né? É. Digamos que sim. E aí, meu filho, tá bom? Não é assim que come, não, meu amor. Assim, ó. Pegar isso aqui sem pedir ajuda pra faca. Aqui, ó. Com o surgimento da franqueadora, eu fui deixando de atender, saindo do mocho de dentista e me dedicando mais às questões administrativas da franqueadora. Com isso, eu passei a trabalhar muito mais horas ao lado do Kleber. Mas o mais pesado foi que a gente começou a ter uma diferença entre eu e a Carla na gestão do dia a dia. Talvez aí veio o peso, né? Marido, mulher, sócios. Ô, Carla... Eu não entendi porque você se meteu na minha decisão com a Cláudia. A gente não combinou que eu ia resolver isso? Tava demorando, Kleber. Já era pra gente estar com isso pronto há uma semana. Não importa, Carla. Eu tô cansado de você me interromper na frente dos outros. E eu já falei que a gente não traz trabalho pra dentro de casa. É impossível, né? Porque a nossa vida é trabalho. Carla. Desculpa. Você tem razão, amor. Eu não devia ter falado aquilo ali na mesa, na frente das crianças. Tá difícil, Kleber. A gente tá passando muito tempo junto no trabalho. Não tá funcionando. Eu tava pensando... O que você acha da gente construir uma sede nova, mais espaçosa? Continuávamos brigando, e a solução que nós achamos na época foi tentar construir uma empresa, uma sede administrativa, uma franqueadora, um prédio. De 4 andares, onde cada um teria a sua própria sala. E com isso nós achávamos que resolveríamos todos os nossos conflitos no casamento. Kleber, você trocou o fornecimento de escovas? Troquei, cara. Eles nunca entregavam no prazo, mas eu tô vendo outro. Kleber, eu uso aquela marca há 5 anos, só 5 anos. Como é que você não me pergunta isso antes? Carla, as escovas eram brindes. Eu achei que dava no mesmo.
Kleber, tudo aqui, tudo é de melhor qualidade. Se você não entendeu... Você não entendeu que se eu tiver que te perguntar tudo, eu não vou conseguir fazer o meu trabalho. E aí fica difícil, né, cara? Foi, Natália. Pelo menos você pode encostar a porta pra gente conversar, por favor? Mas embora com toda essa... esse conflito entre eles, era muito interessante que a empresa não parava de crescer. Todo ano crescia e crescia muito, fora da realidade até do mercado. Nós tivemos a primeira vez a oportunidade de receber um ex-presidente de um grande banco internacional, onde ele sentou na frente da Carla e na minha frente, e ele apresentou um plano de negócio. 50% da empresa no meu nome. E eu me comprometo a construir mais 40 clínicas sorridentes por todo o território brasileiro. E o senhor acha que segura? Com o faturamento que vocês têm hoje e o meu planejamento estratégico, não tem erro. Sempre com muita visão e muita dedicação e muita garra, a Carla falou, não, nós vamos botar em prática esse projeto aí por nossa conta e risco, porque quem sabe do nosso negócio... Somos nós. E assim fizemos. O Kleber, na época, ficou bem receoso. Mas como ele viu que eu estava bem determinada, ele topou assumir o risco junto comigo. Havia um financiamento oferecido pelo Banco do Brasil na época que facilitava muito a compra de equipamentos. Então, a gente conseguiu entrar numa rotina que nós estávamos inaugurando ali em torno de 6 clínicas por mês, até chegar num período que surgiu uma grande crise internacional. Nosso presidente, na época, nos disse que seria apenas uma marolinha, mas, para o nosso negócio, acertou em cheio no coração. R$23 milhões. Ai, onde é que eu tava com a cabeça, meu Deus? Cara, a gente tem que ir em outros bancos, tentar um empréstimo com juros razoável. E ir pagando aos poucos. Dentro da saída. São 23 milhões, Kleber. 23. Já sei. Tá, mas ó. Agora é olhar pra frente, amor. Tá. Nós ficamos realmente muito abalados e preocupados, pois as pessoas haviam confiado na gente, entregue todos os equipamentos das clínicas e a gente não poderia prejudicar as pessoas que não tinham nada a ver com isso. O que nos restou foi justamente bater na porta dos bancos. Muitos pediam garantias praticamente impossíveis. Foi neste momento que eu entendi o quanto era importante o apoio do meu marido, pois mesmo eu tendo tomado uma decisão errada, em nenhum momento ele me culpou e me apoiou o tempo todo, me dizendo a seguinte coisa: estou junto com você. E a decisão que você tomar, você terá o meu apoio. Meu mundo caiu, porque tudo que eu tinha naquele momento era a clínica que eu tinha investido todo o dinheiro que eu tinha, né? Tudo que eu tinha na minha vida foi colocado naquela clínica. E de repente você escuta, doutora Carla tá devendo 23 milhões. Eu falei, acabou a Sorridentes, o que ela vai fazer? As clínicas continuavam faturando, mas já estava entrando num ponto... assim, num nível de estresse absurdo que você só trabalhava, né, para pagar contas. Só que todo mundo sabe que em dezembro existe o 13º para pagar. Nós tínhamos um problema muito grave para ser resolvido e urgente. E nós precisávamos tomar decisões.
Kleber, acorda. Eu já sei o que a gente vai fazer para pagar o 13º dos funcionários. Olá, como vai? Tudo bem. Por aqui. Olá. Olá. Com licença. Olha, dá pra conseguir 1 milhão, mas eu vou ser muito sincero, vai demorar no mínimo uns 3 meses pra vender esse imóvel. Te vendo por 200 mil mais barato, se você me pagar amanhã e me deixar morando lá até aparecer um novo comprador. Só que o que eu não imaginava é que eles encontrariam um comprador em 10 dias. Nós tivemos que alugar um apartamento rápido, um apartamento de aproximadamente 53 metros quadrados. Então imagine você pegar um apartamento que costuma ser tudo planejado, um apartamento de 200 metros quadrados, você embalar tudo isso dentro de caixas e encaixar isso dentro de um apartamento de 53 metros quadrados. Mas nós tínhamos a certeza que estávamos fazendo a coisa certa. Vocês estão brigando por causa de bola, gente? Ai, meu Deus. Meus filhos, olha aqui. A mamãe e eu. A gente vai precisar de um tempinho pra consertar esse erro. Eu sei que vocês não queriam estar aqui, que todos os amiguinhos de vocês estão no outro condomínio. Mas, por enquanto, é isso que a gente tem. E não adianta ficar reclamando. Nós estamos com saúde. Estamos? É isso que importa. O resto, eu e seu pai vamos trabalhar pra conseguir tudo de novo. Vocês confiam na mamãe? Então vem aqui. Sentar com os filhos e falar, a gente tá voltando pra cá porque a mamãe errou. Não porque o mercado foi ingrato, porque o governo aumentou o imposto. Quer dizer, ela não terceirizou a culpa, que o americano chama de accountability, de responsabilização de si próprio. Eu achei essa cena muito forte pra mim. Até como o pai me trouxe inspiração, eu comecei a entender um pouco mais que fenômeno era aquela Sorridentes. E comecei a perceber que tinha muito ouro ali dentro. Quando você conhece com mais profundidade a Carla, você começa a entender a autenticidade dela e, minha opinião, ela não pode mudar. A única forma que a gente acabou encontrando, que eu acabei encontrando e sugerindo para a Carla, era justamente a venda da companhia, a venda da empresa para algum fundo de investimento ou até mesmo para um concorrente. E a empresa, na época, valia aproximadamente 40 milhões. E o que foi proposto para nós era justamente o pagamento da dívida. Então, veio uma reflexão de que todo o esforço que nós tínhamos até o momento, né, estava sendo jogado aí na lata do lixo e vem aquela sensação de, puxa vida, eu não consegui. Eu pago 23 milhões. Nós já estávamos nos acostumando que nós íamos ter que recomeçar a nossa vida, né? Abrir um consultório pequeno, voltar a atender como dentistas, como era no início da nossa carreira.
Mas neste momento, nós recebemos um convite para ir num sorteio de uma viagem para Nova York. E nós fomos sorteados. Para nós foi uma grande surpresa, né? A gente não estava ganhando nada nessa época, a gente estava só perdendo, a sensação era muito ruim. E aí nós começamos a fazer as nossas malas. Prêmio de Jovem Empreendedora do Ano. Ai, ai. 1.100 concorrentes. Perda de tempo, né? Olha, vai ser no Palácio dos Bandeirantes. Carla. São 1.100 concorrentes, mas você tá entre as três finalistas do Brasil. É sério? Olha! Poxa! Tivemos que tomar uma decisão. A cerimônia da premiação era exatamente no meio da viagem. E aí eu tomei a decisão em não fazer essa viagem e ir concorrer ao prêmio. Mas eu fazia questão que o Kleber aproveitasse essa oportunidade. Eu fui para Nova York e a Carla foi para o evento no Palácio dos Bandeirantes. Convidei um diretor para ir a esse prêmio comigo. E durante o caminho, eu recebi uma foto do Kleber conhecendo Central Park em Nova York. Eu virei para esse diretor e disse para ele: olha, se eu não ganhar esse prêmio hoje, vocês não vão aguentar o meu mau humor. Aí que eu até imaginei que por isso que o Kleber tinha ido para Nova York. A cerimônia foi muito interessante, porque chegamos lá, tinha toda a pompa, primeiro que era no Palácio do Governador, e lá tinha simplesmente todos os maiores executivos no país. E quando foi divulgado o resultado da premiação, nós ficamos muito felizes, porque ela foi a grande vencedora da noite. Foi uma grande alegria para mim ganhar esse prêmio. Mas uma alegria maior para mim foi quando eu desci do palco e eu tive a oportunidade de conhecer uma das juradas pessoalmente, que é a Luísa Trajano, dona do Magazine Luiza. E nesse momento, ela me entregou um cartão e me convidou para ir almoçar com ela. Então, é isso. Nós mudamos o padrão de atendimento para a classe C. Que demais! Quer dizer que a partir de agora todo mundo vai ter que correr atrás do que vocês descobriram na odontologia. É, mas na verdade nós perdemos tudo. Inclusive vamos ter que vender pro nosso concorrente. Mas é isso que você quer? Olha, eu dediquei a minha vida inteira para essa empresa. É claro que eu não quero isso. O que que você precisa para que isso não aconteça? Eu preciso de um empréstimo. De 23 milhões. Roberto? Oi, Roberto, como vai? Luísa aqui, tudo bom com você? Que bom. Roberto, eu queria pedir possibilidade de você analisar a situação de uma amiga minha. É uma amiga muito querida, muito especial. Sei. Quando você é jurada, você estuda um pouquinho a história das pessoas. Eu fiquei muito impressionada de onde ela começou, o que ela fez. Eu sou empreendedora, né? Comecei igual ela também, apesar que a minha tia começou a empresa. Eu vi que estava muito doído aquilo para ela. E eu fiz uma única pergunta. Carla, você gostaria mesmo de vender a empresa? Mas o que eu mais admiro na Carla, eu adoro isso, é a capacidade de vender. Porque vender nada mais é do que você passar com paixão aquilo que você acredita. Ela tem uma garra muito grande, uma capacidade de trabalho, uma alegria, né? Muito grande. E o Kleber veio para complementar. Ele é calmo, ele é estrategista, ele é uma pessoa que mexe com tecnologia bem. Então, não é à toa que os dois estão juntos já há tanto tempo
E não é fácil um casamento trabalhar junto. É um desafio diário e com dois filhos maravilhosos. Então, eu acho que isso veio complementar, porque você planta aquilo que você colhe. Os dois plantaram com muito sacrifício e com muita crença que eles iam vencer. Explicou para os senhores. Eu preciso de 23 milhões de reais. Com uma taxa justa e parcelas pequenas. O que você tem para nos dar de garantia? La garantía soy yo. Com esse dinheiro, nós conseguimos pagar todas as nossas dívidas. Nós não precisamos mais vender a nossa empresa para o concorrente. E foi feito um plano, né? O banco ele nos deu a oportunidade de pagar esse valor em até 5 anos. Com toda a dedicação e trabalho que nós assumimos a partir de então, nós pagamos essa nossa dívida em apenas 3 anos. É, cara. Agora a gente precisa avisar o concorrente que a gente não vai mais fazer negócio. Ai, meu amor, agora ninguém segura a gente. Quando eu estava no primeiro ano, minha mãe trabalhava das 7 da manhã a umas 11 da noite, então sempre quando ela chegava em casa eu já estava dormindo. E quando eu ia para a escola, era na hora que eu via ela. Eu tomava um café, de vez em quando ela chegava, pegava um pão correndo e já ia para a franqueadora trabalhar. Teve uma vez que na escola, eu estava no primeiro ano, falou para escrever uma frase para sua mãe dizendo eu te amo no final e uma coisa que você gostaria. E eu fui escrever, mãe, eu gostaria que você passasse mais tempo em casa, porque eu não via ela durante a semana e muito menos aos sábados que ela trabalhava até as 11 da noite. Eu escrevi isso e ela emocionou bastante com isso e falou: meu filho, eu tô tentando fazer de tudo para proporcionar uma boa vida para vocês com educação. A relação do nosso pai com a gente é uma relação muito amorosa. Como em casa tem muitas regras, a gente tem que seguir as regras. Ele toma o tempo dele de trabalho para ir assistir nossos jogos toda semana, para ir levar a gente num lugar legal de final de semana. Até para ir na balada de noite com a gente, ele vai. Então, uma coisa que dá para ver que tem que ter regra, tem que seguir as regras, mas tá lá o amor. Todos os esforços deles são sempre pro bem e para outra pessoa. E isso é uma inspiração pra gente, né?